They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. É hora da pausa para o almoço dos alunos de Ever After High. Lembrem-se, os encantos duram só até o relógio bater meio-dia. Peçam direito. Eu queria parecer um príncipe de novo. Farrah, meu vulcão não funciona. Gente, a Farrah precisa de uma pausa também. Obrigada, Ash. Não é fácil ser uma futura fada madrinha, mas eu adoro realizar desejos. Se gosta de realizar desejos, então o que está te incomodando? Eu estive pensando, eu nunca vou ter um vestido fabuloso só meu, ou uma carruagem pra andar, ou um príncipe pra dançar. Eu só gostaria de poder realizar meus próprios desejos às vezes. Mas não posso. Ah, isso é mais triste que um bule vazio. Gostaria que os desejos dela se realizassem. Mad, você é brilhante. É! Peraí, eu sou? A Farrah tem Princesa Logia agora. E eu tenho um plano. Farrah, é um desejo de emergência. Eu preciso de um monte de serpentinas para uma apresentação na aula. Valeu. Farrah, esquecemos de assar duas dúzias de biscoitos para aula de culinária. Obrigada. Farrah, eu ainda não fiz nenhum desejo, se não se importar. Pra minha melhor amiga de Ever After, qualquer coisa. Eu quero o mais fabuloso e reluzente vestido digno de uma princesa. Pra você. Pra mim? Mas por quê? Isso é o que eu desejo. Minha nossa, mas eu não tô entendendo. Posso dançar com você? Tão charmoso! Boa, Ashley! Um desejo se tornando realidade! Muito obrigada mesmo! É uma pena que o relógio esteja prestes a tocar meio-dia. Bom, então, eu desejo que essa hora se repita de novo. Agora mesmo! Justine Dancer. A mais nova das 12 irmãs que passaram pela Ever After High. Mas ela ainda não sabe qual é o seu final feliz de contos de fadas. Felizes pra sempre pra Justine. Tô esgotada. Eu fui pra cama bem cedo, mas eu tive um fabuloso sonho. Eu já tinha o meu próprio salão de dança e estava dançando todas as minhas músicas favoritas. Falar menos e agir mais. Vamos praticar, meninas, as sapatilhas. Minhas sapatilhas! Arruinadas! Quem fez isso? Essas são as suas favoritas. Um mistério a ser resolvido depois da minha aula, senhorita Dancer. Primeira posição. Essas são o top de linha das sapatilhas de cristal. E nenhum ladrão resistiria a pegar essas belezinhas. Quando o ladrão encostar no feixe, vai acionar uma série de gatilhos e as câmeras de vídeo vão gravar o crime. Não pode falhar. Perda de tempo. Não confie em tecnologia. Pressione esse botão, emende aquele fio, não vai funcionar. Aposto que vão pegar as sapatilhas. Desde quando você é uma especialista em roubos de sapato? Ah, tá. Culpem a Lobamá. Relaxem. Eu e você nem temos o mesmo gosto. Você é uma loba muito má. Shhh, não vamos acordá-la. Acordar quem? O que está acontecendo aqui? Justine Dancer? Fui eu? O tempo todo? Mas como? Por quê?
É o encantamento. Suas irmãs mais velhas passaram por isso também. Parabéns! Você é a 12ª princesa dançarina. Tinha que descobrir por si mesmo, mas agora que você já sabe, vai começar a controlar o seu poder. O dom da dança eterna. Me desculpe por ter suspeitado de você, Ramona. E muito obrigada a todos por me ajudar a encontrar o meu destino. Chá com biscoitos. Nina Tandel, eu quase tropecei em você. Nem perto. Podemos aprender muito deste pequeno mundo que está sob seus pés. Aprender? É isso que vamos fazer hoje numa excursão ao Campo das Fadas. Que maravilha! Eu adoro excursões. Crescendo... Uma corridinha. Então, o que tá acontecendo? A excursão foi cancelada. E eu tava tão ansiosa pra conhecer novos lugares. Eu queria tanto que vocês pudessem encolher e ver a escola como eu faço. Afinal, parece que vamos ter a nossa excursão. A Raven achou um dos amuletos mágicos da mãe dela que faz você encolher se toca na joia. Legal! Isso é demais! Vamos lá, me sigam. Deixem eu mostrar a minha Ever After High. É. Dia. Peraí, como é que a gente vai voltar à normalidade? É só tocar na joia de novo. Opa! Como vamos chegar lá? Não tem problema, gente. Eu posso ficar grande ou pequena sempre que eu... quiser. É claro! Eu também fui encantada quando estava grande, então eu só consigo ficar menor. Ah! Rascal! Você chegou bem na... O quê? Ah, ele assustou vocês. Eu sempre carrego guloseimas pra ele. Ele adora. Tá certo, Rascal. Vai buscar aquela joia. Esse amuleto é imprevisível. É melhor jogar fora. Que bonito! Olá, galera! Senhor Pai Piper? Então, eu compus essa música encantadora para fazer o Pesque Aqui classificar estas nozes. Já chega! Espetacular! Primeira tentativa de manipulação melódica. Quem é a próxima? Pode ser você, Melody. Posso sim, pai. Minha música vai orientar esse pequeno ratinho a chegar até o queijo no fim do labirinto. E agora, para esquentar um pouco as coisas... Mesa de DJ? Você não será capaz de controlar. Pai, eu consigo fazer isso. Essa não. Eu realmente achei que ia funcionar. Hã? Eu não paro de dançar! A música da Melody tá fazendo a gente dançar! O que significa isso? O que tá acontecendo? Eu não consigo parar de dançar! Eu também não! A escola toda não consegue parar de dançar e é tudo culpa minha! Melody, como a gente para? Todos vocês têm que dançar em sincronia! Então, Raven, acho que essas batidas poderiam ter um pouco mais de magia! Pronto! Agora escutem e deixem a DJ Piper controlar vocês! É isso aí! Agora me sigam! Segurem suas coroas, porque a DJ Piper está prestes a fazer uma coisa mágica! E aqui tem uma música para os Rebels lá fora.
Muito bem, Melody. Parabéns. They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. But now you're feeling like a different ending. Sometimes you gotta find it on your own. It's an open.